E aí, pessoal, aqui é o Altaveri, bem-vindos, galera, de volta a Planet Zoo. Vamos lá, é sério que esse cara tá cagando no começo do episódio? E outra, o cocô dele, ele caga aqui e aparece lá na frente, é um cocô mágico. Tamo de olho aqui no hipopótamo, pessoal, que eu coloquei no último episódio. Vamos dar uma olhadinha nos animais aqui, pequena, um tour de leve, né? Nos animais que eu fiz nessa área aqui. Não quero fazer um tour completo, porque isso eu ainda quero fazer um episódio dedicado. Eu acho que depois que eu terminar essa área de selva, eu quero fazer esse tour completo aqui no zoológico, mesmo ele estando incompleto, né? Mesmo eu vou colocar um monte de animal mais pra frente, a gente vai trabalhando aqui por pouco, tá? Aos poucos. Então esse aqui é o Yazid... Na verdade, essa aqui é a Sara Naves, que é uma apoiadora minha, subscriber lá na The Live. Obrigado, Sara, pelo apoio. Lembrando, eu vou colocar nome nos animais, um por tipo de animal, um por espécie, né? Vai ser o nome de um apoiador ou membro do YouTube ou subscriber lá na The Live. Então a Sara, ela é subscriber na The Live, ela ganha nome em um dos animais. Da mesma forma, nós temos aqui, olha que legal, tô brincando com a caixinha. É o Porco da Terra, o Aardvark, que é o Cauê. Na sombra, aqui de boa, com o cupinzeiro dele ali. Nós temos também, essa água tá bem suja, tá? Porque o limpador da água não tá chegando aqui, eu preciso aumentar o alcance dele. Alcance de efeito 51, porque ele não tá com... ele não tá com a manutenção em dia, né? Mas eventualmente vai chegar. Aqui nos lagartos nós temos o Tio Sed 12, tá aqui, de boa, na água suja, mas a água vai limpar daqui a pouco. E do lado de cá nós temos as antas sul-americanas, ou centro-americanas, desculpa. O Husky X também, um membro ou apoiador, não lembro. Esse habitat das antas, eu particularmente gostei muito deles, é um dos meus favoritos dessa área aqui por enquanto. Eu gostei muito porque tem muita folha, ela gosta de planta, ela gosta de árvore, e eu achei interessante do jeito que tá aqui. Nesse episódio, galera, vocês já devem ter visto aí pelo thumbnail, eu quero fazer o habitat dos tigres, tá? O tigre aqui eu tô com umas ideias aqui. O tigre, pessoal, pra galera, pros visitantes verem o tigre, eu tô pensando em reservar, em ficar exclusivo só pro barco, tá? Por quê? Porque dá um ar um pouco mais místico pro tigre, e também é um pouco complicado eu trazer uma passarela pra cá. Se eu for fazer uma passarela, eu vou passar... Bom, como eu ia falando e o jogo travou aqui, eu tô pretendendo fazer um habitat aqui dos tigres, tá? Eu ia falando que eu queria que eles vissem os tigres só pelo barco. Eu não sei se vai ser possível, porque a visibilidade vai ficar muito baixa. Talvez, se eu tiver que colocar alguma coisa lá, eu coloco uma plataforma aqui e faço uma visualização assim, meio que na beirada aqui, para eles poderem ver. Eu não quero que eles cheguem muito perto dos tigres, porque a ideia que eu quero fazer aqui é ter uma... É como se fosse um santuário mesmo, uma coisa assim, bem majestosa para os tigres. Os tigres que eu vou colocar aqui são os tigres da Sibéria, os tigres de Bengala, tá? Ele é um tigre de... eu queria um atalho pra cá, né? Ele é um tigre de selva, tá? Ao contrário do tigre siberiano. Então tá aqui, ó. Tigre de Bengala. Ele é um tigre de selva, como vocês podem ver. Selva, pradaria, temperada. E ele mora na Índia, né? 705 metros quadrados. Isso aqui vai ficar gigantesco. Como a gente vai ter... Vai ter um espaço muito grande, eu acho que dá pra colocar muitos tigres aqui, mas vamos ver. Ele só suporta dois tigres. Um macho e uma fêmea. Vamos ver como que eu vou trabalhar. Talvez eu deixe só os dois mesmo. Mas eu tenho que pensar direitinho como que vai ser, né? Lembrando que isso aqui é uma área temporária, lembrando que isso aqui tudo vai ter água. Só não tem água agora porque... o jogo tá bugando demais, a água... Mas depois que eu colocar isso aqui, depois no timelapse, eu vou encher de águas pra gente ter uma visualizaçãozinha legal desses tigres. E sem mais demora, galera, vamos lá trabalhar no timelapse aqui pra não ter que... torcer pra não perder nada, né? Pra não bugar nada aqui do jogo, não perder nenhum progresso. Sem mais demora, vamos lá. Começando os trabalhos aqui, pessoal. Comecei dessa vez colocando... dando uma olhada primeiro no tigre, né? Porque eu tenho absoluta certeza de que isso aqui vai ficar extremamente gigante pro tigre.
Mas, infelizmente, o tigre, ele só comporta... Só comporta, né? Ele só gosta de ter dois animais por habitat. Então, não dá pra gente encher isso aqui de tigre, como eu... Como seria legal, porque essa área é grande, né? E vai ficar bem grandinho isso aqui. Então, comecei fazendo o layout. E, principalmente, eu fiz um layout mais reto ali atrás, porque eu queria colocar... fazer uma coisa, não exatamente simétrica, mas que fosse mais fácil de eu construir, tá? Porque para construir o que eu pretendo fazer aqui, que é um palácio da hora, eu tinha que pelo menos medir essa parte aqui e fazer a coisa retinha, né? Porque eu acho que ficaria mais interessante da gente fazer. Então comecei colocando aqui o tamanho ideal, tanto o limite de trás lá, como também fazer algum tipo de sacada lateral e tudo mais. E exportei isso, de certa forma, para outra área aqui do zoológico. Por que isso? Porque eu acho que fica mais fácil de construir do lado de fora e depois mover lá para dentro. Principalmente, isso, claro, se você tiver a distância correta, né? Basicamente, se você tiver medido direitinho, por isso que eu coloquei a parede lá do fundo e tudo mais. Desse tamanho. Eu poderia ter usado um pouco mais de desnivelamento horizontal, não sei se é o termo exato, mas basicamente não colocar uma paredona no fundo, né? Colocar alguns níveis de parede. Mas a ideia aqui então é fazer algum tipo de mansão ou palácio ou alguma coisa na temática indiana, né? Como se fosse uma casa, uma mansão, na verdade, né? No meio da floresta aí, onde mora um ser majestoso, como vai ser o nosso tigre aí da... eu sempre penso em tigre da Sibéria, mas é tigre... Tigre... Esqueci o nome do tigre agora. Tigre... Enfim, é o tigre que eu vou colocar aí, tem no episódio, no nome do episódio, daqui a pouco, certeza que eu vou lembrar o nome desse tigre. Mas então tá aqui, galera. Eu decidi fazer as coisas um tom mais... obviamente o tom pastel que tem aí, né, no jogo já vem. E também um tom vermelho, para dar uma decorada legal assim na ideia do palácio. Uma rampa subindo, tá? Acabou que depois eu vou modificar essa rampa um pouquinho, mas ela ficou aí por um bom tempo, assim. Esse tamanho de rampa, ele durou bastante aí para até eu realmente pensar em mudar alguma coisa e... nesse espaço. Acabei de lembrar agora, tigre de bengala. Ah, não sei por que veio à mente agora, mas enfim, tigre de bengala é o tigre que... Alguém aí nos comentários, diga aí se você já leu o livro A Vida de Pi. Recomendo demais. Tem um filme sobre ele, o filme é legal também, mas o livro é magnífico, assim, e eu... Enfim, eu recomendo, gosto muito desse livro. É um livro que fala sobre alguns assuntos interessantes, e, sei lá, com uma história legal, com uma história envolvente. Tá, então aqui, galera, eu tava inicialmente pensando em fazer uma rampa, um tipo de escada aqui, mas eu acho que a escada ficaria muito muito formal, assim. Eu queria uma coisa um pouquinho mais tradicional, e por isso eu coloquei eu modifiquei, né? Eu não fiz exatamente a escada, o trajeto. Apesar que, pensando agora, talvez teria ficado legal. O negócio é que não tenha o tamanho correto de fazer. Mexer com caminhos de jogo é sempre uma dor de cabeça, e eu prefiro normalmente não fazer isso, porque fica meio chatinho, por assim dizer, de fazer tudo, tá? Então, como eu disse antes, um pouquinho de... Eu chamo de acentos, assim, mas vem do inglês, é um falso cognato aqui, que eu não vou lembrar o nome exato, mas esses detalhes, né? O detalhe que, tipo, que destaca, vamos chamar de destaque. Esses destaques vermelhos, tanto no telhado, quanto aqui nessa parte ali lateral, que eu quis fazer só para dar um contraste mesmo, para não ficar daquele meio, da mesma cor, porque essa parede, por mais interessante que ela seja, ela não é, assim, ainda mais divertida de se ver depois. Eu acho que por causa disso é um pouco importante ter essas... diferenças, assim, na cor, né, na coloração, pra ficar olhando de longe e não ter uma coisa muito basezinha, uma coisa sem graça, sabe? Eventualmente eu vou modificar muitas dessas coisas, as ideias, né, vão e vêm. É o que eu sempre digo, pra você ter uma... pra você eventualmente fazer uma coisa divertida, não só no Planet Zoo, né, mas acho que qualquer trabalho, assim, de criatividade,
É, por mais que eu não seja, eu não sou a pessoa mais, eu não me considero a pessoa mais criativa do mundo. Eu sei que muitas pessoas aí nos comentários falam, ah, Metal, você faz as coisas muito lindas e criativas e tudo mais. Eu não acho que eu, tipo assim, sei lá, eu acho que tem muito mais gente, muita gente muito mais criativa do que eu. Eu simplesmente, sei lá, vou experimentando. E eu acho isso que isso é importante com esse tipo de trabalho criativo. Você não ter medo de fazer uma coisa estranha a princípio, sabe? Você vai fazendo negócio, vai ver como é que fica. Se depois de um certo tempo você vê que você não consegue, por exemplo, consertar a estranheza, entre aspas, aí você vai e fala, não, peraí, realmente, isso aqui não tem como a gente salvar, ou eu não consigo salvar isso aqui, então isso aqui tá ficando estranho, vamos recomeçar. Ou vamos, né, tirar, voltar nesse ponto e tudo mais. Então assim, coloquei aqui os... Eu já esqueci a palavra que eu escolhi pra colocar de accent. Os destaques, né, vermelhos e tal. Fazer uma fachada, a ideia era essa. Eu gostaria que tivesse um pouquinho mais de profundidade para essa construção, sabe? Porque olhando de frente, beleza, é uma fachada gigantesca, mas olhando meio de lado, ela é meio rasa. Mas, assim, no fundo, não tem problema, porque a ideia é fazer disso uma fachada, literalmente, né? As pessoas, elas olharem e terem a impressão de que tem alguma coisa lá, porque senão, se eu ficar colocando tudo realzinho por dentro, né, daqui um pouco, igual o pessoal da live tava falando, daqui a pouco os tigres, eles vão pedir mordomos e outras coisas aí. Pequenas pausas, né, pra poder, sei lá, fazer o que eu tava fazendo na hora. Mas essa cerquinha aqui, a ideia era fazer desse lado aqui, basicamente uma sacada. Ficou aquele espacinho ali, eu fiquei de consertar isso depois, acabou que eu tampei, não lembro com o quê. Mas assim, essa sacadinha aqui, um pouquinho separada, talvez teria ficado massa a gente fazer ela um pouco mais alta. Depois eu acabei modificando esse anexo aí do lado, porque no momento aqui ele tá tipo um galpãozão de mercearia que não faz muito sentido. Coloquei algumas vigas que eu achei interessantes, pra novamente dar um pouco de destaque, né? De contraste, dar algum pouco de cor, de dar algum pouco de quebrar a monotonia da arquitetura. Basicamente que eu tinha feito. Inclusive aquela parte ali, eu deletei o negócio sem querer, eu deletei a consulta, falei, meu Deus, cadê o negócio? Ainda bem que o jogo, né, tem Ctrl Z, porque tem jogos que não tem Ctrl Z e nesse momento isso me mataria. Daí, pra poder novamente modificar um pouquinho, já que eu não podia modificar um pouco a horizontalidade, né, o negócio assim, a profundidade olhando de frente, eu aumentei a altura, porque... isso daria pra gente fazer e ficaria um pouquinho mais exótico, por assim dizer, sabe? Menos quadradão, menos blocos, um pouco mais adaptado, eu acho que, pro ambiente diferente. Pra dar uma impressão de ambiente diferente pro tigre, eu acho que ficaria legal. Então fiz aí esse telhadinho... diferente, então, né, com um pouco de elevação. Aqui embaixo eu acabei colocando esse telhado para poder tampar a parte de trás. Infelizmente, nessa parte o jogo não tem muita liberdade, assim, de criatividade. E essa parte aí eu fiquei experimentando 30 mil vezes. Como eu ia dizendo, não tem uma liberdade, assim, de você colocar o telhado parcial ou... Não, você coloca o blocão de telhado ali e aí por isso tá aparecendo um pouquinho as telhas do lado de cá, né? Fica clipando através do gesso aí, da parede de gesso que eu coloquei. Enfim. Daí, mas depois eu vou eventualmente arrumar isso aí. Daí coloquei então essa parte meio ocre, né? Meio mostarda em cima. Novamente, pra ter um pouquinho de cor, um pouquinho de diferença. E ali em cima, em vez de fazer uma coisa tradicionalzinha igual eu tava fazendo sempre, eu acabei escolhendo uma cor meio verde. Combinou um pouco, porque, se não me engano, na bandeira da Índia tem verde e tem esse amarelo também. Mas eu acho que eu gostei da cor. Eu não pensei isso na hora. E o pessoal depois queria que eu fizesse tudo na temática da bandeira da Índia. Mas eu gostei da cor. Eu gostei do contraste ali do verde com aquele amarelo e tal. Talvez porque eu seja brasileiro, né? E a gente verde e amarelo, a gente tem uma tendência a gostar normalmente. Mas achei que ficou legal. E aí eu tava experimentando novamente, colocando algumas coisinhas a mais pra ver se a gente colocava um pouco de personalidade nessa parte da frente. Nessa parte eu percebi, poxa, aqui tá muito... Não sei, essa parte separada tá muito... Tá precisando mudar. E aí eu fiz uma... né, girei ali o telhado, eu fechei essa parte ali de cima. Fiz aqui do lado como se fosse uma extensão. É quase que um puxadinho, né? Mas... uma coisa que destoasse um pouco mais, sabe? Como eu disse, já disse algumas vezes também,
eu gosto de fazer a coisa não exatamente, sabe, simétrico, perfeito. Eu acho que quebrar a simetria muitas vezes tem muito valor. Com certeza, né? Fazer as coisas muito simétricas é muito boring, chato, enjoativo, sabe? Sem graça. Sem graça, acho que é a palavra perfeita nesse momento. E para quebrar um pouco mais a sem gracice também, né? Coloquei algumas coisinhas, uns adereços que deem um pouco de profundidade. Já que faltou um pouco de profundidade na construção inteira, eu acho que colocar esses relevos e tal, acho que fica interessante. Olhando agora, eu não sei se eu gostei dessas duas torrezinhas que eu coloquei ali em cima. Mas, bom, eventualmente, se for o caso, eu modifico um pouquinho depois, mais pra frente. Aqui são algumas torres que eu tava, assim, olhando, analisando, percebendo, sabe, testando tudo que tinha ali que tava com temática indiana. E aí eu vi essa torre e falei, puxa, como que a gente pode modificar ela e tal? Aí eu decidi simplesmente, eu queria fazer uma coisa muito louca, assim, né? Só que as partes não tem, eu acho que faltava algum tipo de pilar, igual esse que eu coloquei, mas um pouquinho mais fino, sei lá. Mas aí eu gostei desse jeito aí que ficou. Ó. Eu vou modificar um pouquinho pra frente, mas a ideia de uma coisa elevada já começa a dar aquele ar, aquela beleza aquela beleza exótica, talvez, né? A baixada, principalmente, fica um pouquinho melhor. E aí tá na hora a gente colocar no lugar, né? E aí a gente sentir realmente como que tá a coisa mais próxima, né? No seu habitat natural, por assim dizer. E colocar os tigres e pensar e ver exatamente o que eles querem, o que eles estão sentindo da vida aí. E o que eles preferem na região. Dei uma modificada no terreno. Né, pra não ficar aquele negócio plano, feio. Eu acho que o jogo poderia... Uma coisa que seria maravilhosa nesse jogo seria se você pudesse gerar um novo mapa. Em vez de ser completamente plano, você gera ele com certas irregularidades no terreno. Eu não sei se tá travando um pouquinho o jogo. Tipo, enfim, talvez seja impressão minha, da minha edição aqui. Talvez eu realmente, né, tenha algum tipo de problema, tenha tido algum tipo de problema na gravação. Tomara que não. Mas o que eu ia falando, você gerar um novo mapa completamente, sem ser plano, sabe? Tem um pouquinho, não exatamente montanha e tal, mas tem alguns vales, algumas pequenas colinas, sabe? Umas inclinações naturais de qualquer terreno que você vá, em qualquer cidade, em qualquer, sabe? Em qualquer lugar você vai ter algum terreno. E um negócio desse tamanho aqui eu acho que seria massa pra você adaptar ao terreno. Em vez de fazer uma coisa completamente assim. Porque a maioria das pessoas que vai jogar Plant Zoo, né, não vai ficar modificando o terreno muito. Eu particularmente não modifico tanto, porque eu acho um tédio. Não é que é um tédio, é muito demorado para você fazer. E modificar o terreno assim, primeiro, não tem as ferramentas às vezes não são grandes o suficiente para você fazer uma coisa bem grande mesmo. Modificar todo o mapa. Demora muito para você crescer, é muito fresco para você ficar mexendo nas coisas. Então eu acho que uma opção dessa seria massa. Vocês viram aí que então eu reduzi bastante essa rampa. Deixei uma rampa realmente só de acesso, de entrada. E aí do lado direito, olhando aqui de frente, você tem essa parte de que ficou parecendo uma garagem, que é basicamente um extra ali do lado. E essa parte aqui na esquerda, que tá vazia por enquanto, mas ainda vou fazer uma coisa interessante. E agora começam as partes das plantas, pra gente dar um pouquinho de verde, pra gente realmente situar é melhor, né? Situar isso aí um pouco, não é exatamente uma selva nessa área aqui, né? Essa parte aqui é quase como um jardim entrando na selva. E eu também não fiz muitas árvores do lado de fora, né? Como eu tinha dito já algumas vezes, eu quero que essa parte aqui seja coberta mesmo por árvore. Mas isso vai ser complicadinho, eu vou fazer depois. Inclusive, dores de cabeça, como sempre, com esse meu trajeto de barco aí. Talvez eu tenha que modificar ele depois. Vamos ver como é que vai ficar. Talvez eu tenha que desenhar todo o trajeto novamente, mais pra frente. Mas isso aí vai ser assunto pra gente mexer depois que eu terminar tudo e realmente ligar esse passeio de barco. Finalmente, né? Porque, por enquanto, tá... Vai ter que esperar a gente terminar quase toda essa área. Plant Zoo tá dando bastante trabalho pra gravar, galera, honestamente. Por isso que eu tenho diminuído um pouco a frequência. Esse episódio aqui mesmo me gastou
Eu fiz uma live basicamente 4 horas pra gravar este episódio que vocês estão vendo. De gravação essencial, assim, foi tipo 2 horas e 40, 2 horas e 50 minutos. 1 hora e meia, 1 hora e 10 eu não mostro. Às vezes fico conversando um pouquinho, né? Tando uma pausa, comendo alguma coisa. Mas realmente tá dando um trabalho um pouco maior. E principalmente agora, no começo de dezembro, eu tô voltando a trabalhar no meu outro... Eu tava de férias, né? Pra quem não sabe. E aí eu tenho outro emprego, além do YouTube. E eu tô saindo de férias. Eu tô com planos, né, de... até o começo do ano que vem, até o meio do ano que vem, basicamente, tentar tirar algum tipo de férias prolongada, alguma coisa assim, do meu trabalho. Mas para isso eu preciso da ajuda de vocês. Então, sempre que tiver live, por favor, compareçam, participem. Eu tô na expectativa de conseguir aí um contrato com o Facebook. Se eu conseguisse, seria... Google, não tô falando que você não. Se eu conseguisse, seria muito, muito bom. Porque aí eu poderia dedicar um pouco mais de tempo para fazer esse tipo de conteúdo para vocês. Não só de Planet Zoo, mas de outros jogos também, né, que eu tô fazendo por aí. Então, enquanto eu tava falando isso aqui tudo, eu demorei bastante para fazer isso aqui, galera. Eu queria espelhar, rotacionar de acordo com o eixo central, enfim. Mas acabei fazendo ali, ó, ficou legalzinho essa fonte. Vou mostrar com mais detalhes depois. Mas apesar da fonte ser clássica, eu acho que combinou bem nessa área. E eu gostei da fonte ter sido ter ficado aí meio lateral, porque dá uma preenche aquele espaço. Eu não gosto de coisa, né, de novo, não gosto de coisa muito simétrica. Eu acho que fica um pouco melhor do que simplesmente colocar na frente aqui da rampa e aí deixar em volta o jardim. Aqui na frente eu comecei assim, eu fiz uma decoraçãozinha daquelas plantinhas ali embaixo, baixinhas e tal. Também coloquei algumas árvores afundadas no chão, todo mundo me vive falando para colocar e tal. Já coloquei algumas vezes no zoológico, mas o pessoal fala quase todo episódio. É legal e tal, mas nem sempre elas combinam. Aqui combinou bastante porque eles gostam de muita planta e a árvore específica, as árvores específicas que tem aí do temperado, elas combinam com o ambiente, né? Elas têm uma copa um pouco mais... não florida, mas com as frutinhas e tal, fica realmente parecendo alguns arbustos. Lembrando que eu quero fazer as coisas meio temáticas, né? Falando em temático, colocando aí algumas decoraçõezinhas, alguns adereços, algumas coisas especiais para essa área, para dar um charme, um toque legal, né? Detalhe que esses tigres que moram aqui são um casal de tigres, que eles têm acesso ao mercado, claro, da cidade, e eles vendem tecidos, né? É a especialidade desses tigres. Eles trabalham com tecidos e algumas, né, frutinhas de mercado tá ali embaixo, as compras do mês, alguma coisa assim. Falei isso de zoeira e tudo mais, mas é porque para decorar, né, o que temos aí de indiano é muita coisa de mercado, muita coisa de mercado de rua, alguma coisa assim. Mas enfim, eu acho que fica legal fazendo de decoração no geral, né? Você pode ver as latinhas, as garrafinhas de leite, as caixinhas aqui de recurso, de produto, né? Eu tentei fazer esse art deco aí na frente, né? Esse relevo, mas não tava alinhando direitinho. Aí quando eu puxava, ela ficava um pouco mais longe do coisinha como deveria, né? Do que deveria. Um pouquinho de comida aqui, um pouquinho de forragem. E últimos retoques, coloquei algumas modificações ainda que eu fiz fora do timelapse aqui. Vocês vão ver que tá um pouquinho diferente do que tá aqui, mas tá na hora de mostrar pra vocês o resultado de quase 3 horas de... quase 4 horas de gravação, né, basicamente. E olha aqui, galera, de longe já se vê o templo barra santuário barra casa barra mansão dos tigres. E olha como ficou esse habitat aqui, tá? Nós temos os tigres, essa aqui, vou chutar aqui, é a Letícia, e o outro cadê? Ah, tá aqui. O outro é o Tobilo, ambos subscribers na The Live, ou membros, né, no YouTube. Então tá aqui, galera. Gastei muito, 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 muito tempo fazendo isso aqui. Deixa eu desencaixotar todo mundo. A galera tá com fome do lado de lá. Olha o gordice aqui. Olha o tamanho dessa barriga, meu Deus. Enfim, principalmente gastei muito tempo porque essa estrutura aqui, mano,
Demora demais pra fazer, e pra pensar, e pra colocar, e pra alinhar, e pra... Ah, o telhado podia ser um pouco diferente. Aí você vai e reflete, e tipo, muda ele de alguma forma. Por exemplo, isso aqui, ó, tá me irritando um pouquinho. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar o negócio aqui. Esse telhado aqui embaixo eu coloquei, só que ele fica aparecendo aqui na frente. E aí isso não é legal. A não ser que, por exemplo, eu faça ele... É, daqui até lá, né? Por exemplo, se eu duplicar e fizer assim, aí fica uma decoraçãozinha. Tipo, aí fica de longe, tá vendo? Fica consistente. Mas só aqueles dois negócios não, eu queria tirar. Então tá essa parte aqui, galera, dos tigres, tá? É, não tá com eletricidade ainda. Eu acho que isso aqui tá quebrado. Não, já desquebrou. Já desquebrou e tal. Mas o resto... É, isso aqui ainda tá sujo. Eu preciso... É, ver algum lugar, provavelmente aqui no canto, sei lá, pra colocar um limpador de águas. Essa parte de água aqui, manos, que chatice que é pra colocar. Mas enfim, não quero reclamar muito não de coisas que não é do negócio do tigre. Vamos trabalhar e vamos mostrar aqui o que eu fiz, basicamente. Então é o seguinte, galera. Aqui nós temos a entradinha dos funcionários, tá? Eles colocam os tigres por aqui. Aqui por baixo eu não coloquei muita coisa não, porque ninguém vai ver isso aqui. Isso aqui é só para os tigres dormirem mesmo, ficarem de boa quando eles não quiserem, eles quiserem privacidade, basicamente. Isso tem o efeito de os visitantes vão poder ver os tigres muito pouco, bem limitadamente, né, de maneira limitada. Mas eles são os reis aqui dessa selva, então eles são os fodões, os mordomos, e acho que justifica. Aguenta aí, tigre, que eu gostei desse ângulo. Eu vou tentar tirar uma foto sua. Bom, foto tirada do tigre. Mas voltando aqui ao que eu tava fazendo e mostrando um pouco disso aqui. Então isso aqui é a ideia, galera. Era fazer um palácio ou mansão pros tigres. Infelizmente, os tigres eles só gostam de estar em dupla, né? Um macho e uma fêmea. Não dá pra colocar muitos deles, porque isso aqui tá muito gigantesco. Então, se tivesse mais tigres, seria legal. Só que eles só andam em dois e tá bom. E legal que dá pra eles correrem bastante, né? Pelo menos isso. Então olha aqui. Eu fiz uma coisa com temática bem indiana, né? Porque o tigre, esse tigre é da Índia. Aqui ele tá olhando aqui do lado de fora. E a água, inclusive, bate aqui, né? É, o barquinho vai passar por aqui e o barquinho vai... O pessoal do barquinho vai conseguir ver o tigre, né? A visão não vai ser das melhores nesse habitat. É a vida. Tem aqui umas informações sobre eles. É, isso é meio que intencional, eu evitei para deixar eles com ar bem de... O pessoal na live tava falando de mordomo, tá? Mordomo assim, de mordomia, de riqueza, de donos do zoológico. E isso é o reflexo aqui do tigre em relação à selva, que eles vão ser os reis da selva que eu escolhi, basicamente. Então eu coloquei bastante arbusto, bastante árvore enfiado no chão para falar de arbusto. Fiz uma fonte aqui que eu achei muito da hora. Por sinal, essa... A gente precisa também colocar... tratamento d'água. E... transformador. É que aí é bom que coloca... energia em... não colocou aqui. Mas essa água aqui vai ficar tratada pelo menos, né? Então tem essa fonte aqui, ficou bem interessante, eu gostei particularmente. Nós temos aqui o lado de fora, tem uns carrinhos aqui, umas frutinhas, ali em cima tem mais algumas caixas, aqui mais uma tapeçaria e tal, um lugar tipo uma garagenzinha de venda de tapete. Eu usei basicamente de tudo que tinha para utilizar aqui em questão da temática indiana. Talvez um pouquinho excessivo, não faz sentido algumas coisas, mas pelo menos ficou, acho que, bonito. Ficou cheio, ficou vivo e interessante. A única coisa que eu acho que falta, e eu quero a sugestão de vocês aí nos comentários, é o que colocar aqui em cima. Eu não sei se eu coloco palavras, né? Tipo, sei lá, aqui habita o rei. Ou alguma decoraçãozinha dessas assim, não sei. Aqui eu tô em dúvida sobre o que fazer. Me deem sugestões aí no chat. Então vamos terminar de mostrando aqui. Tem essas duas colunas, tá? Com uma lâmpada aqui dentro e um tecido saindo de lá. Eu fiz esse tecido, tava um pouquinho diferente e tudo mais. E aí eu decidi depois fazer
esse parapeito com algumas imagens ali. O tigre ele não consegue acessar em cima, tá? Ele só acessa aqui dentro. E tem muitas paredes falsas aqui para poder dar, primeiro, um efeito de paralaxe quando a pessoa está olhando de longe. É, e segundo, para eu não ter que decorar um espaço enorme aqui. Porque quando você entra aqui, basicamente está tudo vazio, tá? Deixa eu mudar a câmera aqui, fica melhor. Basicamente está tudo vazio. E é uma fachada mesmo, é literalmente só de fachada. Mas é tudo que a gente precisa, né? O pessoal tá vendo lá de longe e eles não vão ver aqui por dentro. Para eles isso aqui é uma casa gigantesca, um palácio. Então eu gostei, usei umas janelas maiores, fiz uns espaços aqui adornados. Muitas das coisas ficaram escondidas pelas árvores e tal, pelos arbustos, pela plantação. Mas tudo bem, porque o tigre ele gosta de bastante plantação, né? Isso não seria a casa dele se ele não fosse, se ele não tivesse muita planta aí disponível para ele. Aqui embaixo ficou quase uma garagem, coloquei um carrinho aqui só de easter egg, basicamente. Os tigres estão ali descansando, de boa. Tá precisando de mais comida, com certeza. Mas com o tempo a gente, o tratador, eu espero que lide com isso direito. Falar nisso, vamos contratar mais uns dois tratadores. E principalmente zelador. O zoológico me deu uma notificação agora de que tava muito sujo e tal. Beleza. Então basicamente é isso, galera. Gastei muito tempo fazendo isso aqui. Eu gostei, ainda falta alguma coisinha, alguma decoraçãozinha assim. Talvez eu fizesse algum tipo de construção aqui na frente. Mas no geral eu acho que foi bom. Diga aí nos comentários o que vocês acharam desse habitat aqui. E os próximos habitats, galera, vão ser aqui. Tô pensando em fazer de macacos, gorila, orangotango, tal do bonobo. E ali na frente, talvez, um elefante. Vamos ver como é que vai ser isso aí, galera. No mais, muito obrigado por assistir. Vou encerrando por aqui e até o próximo vídeo. Falou!